Edu Panzi. Cruzeiro continua o seu martírio fora de campo. Sua dificuldade de encontrar uma solução. Sua dificuldade de sair dessa crise, que é uma crise muito financeira, de gestão e que impacta dentro de campo. Ô João, o Cruzeiro tá bem na Série B? Não. Tá melhor dentro de campo do que fora. Pra você ter ideia como está fora de campo, como está a situação do Cruzeiro. E a reunião está se arrastando, uma reunião muito importante, que o Samuel vai trazer detalhes aqui no bastidores. Mas falei agora há pouco na turma do Bate-Bola, é preciso que as pessoas no clube, e aí é diretoria, investidores, cedam. Se há uma discordância, que a maioria prevaleça e que quem é contrário à maioria ceda e que o clube seja colocado à frente. Ô Samuel Venâncio, me conte tudo, eu sei que você é aquele famoso mosquitinho que estava dentro da sala acompanhando tudo o que aconteceu na reunião da diretoria do Cruzeiro e de possíveis investidores, apoiadores. Me conte tudo, Samuel, boa noite. Fala, João, boa noite Panzi, boa noite para os amigos ligados aqui no programa Bastidores. Eu sigo de plantão aqui, quem dera se eu tivesse nesta reunião, que já teria todo o noticiário aqui na Itatiaia, mas é uma reunião que vai se arrastando dentro até do que vocês já comentaram, do que você também trouxe no sábado. A reunião começou por volta das 5 horas, então já são mais de 3 horas de reunião, e é uma reunião importante porque, como disse o Panzi aí, não dá para arrastar mais. Ou o Cruzeiro busca uma solução ou então fica praticamente inviável. Você tinha falado, João, sobre a falta de receitas, tem pouca coisa de sócio, bilheteria não dá para contar, fora isso não tem mais nada. Então o Cruzeiro precisa buscar essa solução com a presença desses parceiros, desses investidores. Claro que com certeza, né, estão discutindo tudo que podem fazer, como fazer, qual a garantia para se fazer, para não simplesmente chegar e isso não vai acontecer também, só passar o dinheiro, isso é chance descartada. Então, muita coisa ainda sendo discutida e seguimos aqui de plantão para tentar descobrir o que vai ser definido e conversando até com algumas pessoas, os jogadores também estão, assim como os torcedores, na expectativa do que vai ser definido nesta reunião importante que coloca em jogo o futuro do Cruzeiro, a sequência da temporada para fechar 2021 e pensar em 2022. Ô Samuel, me conte um pouquinho dos bastidores do clube, do ambiente, desde a questão dos jogadores até a questão dessas pessoas que têm conversado, que têm participado. O que é que você pode trazer para o ouvinte da Itatiaia? Então, dos jogadores, a questão permanece a mesma depois da reunião de sexta. Ninguém satisfeito com o que foi colocado ali na reunião. Eu até comentei isso aqui, que em um determinado momento da reunião teve uma contrapartida. Mas, presidente, o principal pra gente discutir aqui, a paralisação só aconteceu por causa do salário. E aí? Então essa resposta não veio e não apareceu ainda. E depende desta reunião para aparecer. Então, o clima dos jogadores os jogadores estão em oração, vamos dizer assim, para sair alguma coisa desta reunião dos empresários para que eles possam receber os atrasos. Só de atrasados de 2020 e 2021 são 9 milhões de reais. Para fechar o ano, precisa de mais também. Tem a folha agora de outubro, de novembro, de dezembro, 13º. Então precisa de muito mais grana. A expectativa desses atletas está nisso, nesses empresários, grandes cruzeirenses, para salvar esta temporada. E os empresários, em cima daquilo que você já comentou também, querem uma garantia, querem serem ouvidos e para decidir, ó, se continua com o presidente Sérgio Santos Rodrigues, se não continua com o presidente Sérgio Santos Rodrigues à frente das principais decisões. Para uma saída do presidente, teria que convocar uma eleição com edital para 15 dias, seria um processo mais longo e o clube ia continuar aí, meio que
à deriva, se isso acontecesse. Então, por isso, eu acho até que a reunião vai se arrastando para buscar uma opção que seja viável para o momento, para tirar o Cruzeiro dessa e para a turma jogar a reta final da Série B do Campeonato Brasileiro. Pelos jogadores, o Rômulo até foi um entrevistado hoje, ele comentou que foi uma decisão forte a paralisação, mas que o momento pedia aquilo e foi questionado, vem mais greve por aí, ele falou, ah, é uma decisão que depende de todo o grupo, mas que eles esperam uma solução o mais rápido possível. Para pagar aqueles funcionários, primeiro talvez, e depois os jogadores, alguns jogadores com duas folhas de CLT, três de imagem, mas os funcionários que ficam ali no dia a dia, essa turma sofre mais, precisa mais, porque ganha um salário baixo e tá precisando para honrar as necessidades básicas, João. E aí eu pergunto para você, Samuel, eu primeiro vou te compartilhar uma informação, não sei se você tem, soube que há um esforço grande para escalar um bombeiro nesse processo, um bombeiro chamado Alvimar Perrella. O Alvimar é, dentro do Conselho do Cruzeiro, um grande aglutinador e quase uma unanimidade. E aí é bom dizer, viu, Edu, apesar de serem irmãos, há uma diferença muito grande no perfil do Alvimar para o Zezé Perrella. Não estou desmerecendo a história, a trajetória do Zezé, e nem dizendo que o Alvimar não tenha participado de alguns equívocos também, porque todo mundo que dirige alguma coisa acerta e erra. Mas o Alvimar é visto como um cara mais centrado do que o Zezé, mais comedido do que o Zezé, mais ponderado do que o Zezé Perrella. É um cara que não participou diretamente dessa fase muito ruim que o Cruzeiro viveu nos últimos anos, tanto do descalabro financeiro que começou há mais ou menos 8, 9 anos, até a parte de desonestidade absoluta, profunda, que o Cruzeiro viveu nos últimos anos, quanto que está acontecendo agora. E há um esforço de cruzeirense para que o Alvimar participe desse processo de reconstrução. Soube, inclusive, que ele teria sido chamado pelo Pedrinho para ser uma espécie de CEO de um projeto do Cruzeiro que passaria tanto ou pela SAF ou por uma transição, para ser o cara a pacificar, harmonizar o ambiente, tentar tocar um novo momento do Cruzeiro. Você ouviu alguma coisa nesse sentido, Samuel? Eu escutei não só agora, como também há alguns meses, tanto que a gente está em outubro, setembro, agosto, julho, há uns 3, 4 meses, essa possibilidade também. E quando você fala isso, dentro do Conselho do Cruzeiro, o Alvimar, ele é muito querido por todos, com quem a gente conversa, todo mundo fala muito bem do Alvimar. Então, seria também importante neste processo, mas se vai avançar, da outra vez até chegou a se comentar que a família meio que deu uma pressionada para não assumir nada neste momento, mas claro, tendo Pedro Lourenço como grande incentivador, isso poderia facilitar em qualquer possibilidade dele voltar para ajudar o Cruzeiro neste momento, João. O Edu Panzi, o Alvimar Perrella seria um bom bombeiro para esse momento do Cruzeiro, teria condições de aglutinar o clube internamente, de ajudar nessa reconstrução? Você falou aglutinar, né? O Alvimar é um aglutinador. Ele tem por essa característica. Agora, João, tem um detalhe aí que é fundamental, né? Ele vai querer? Ele conhece bem os meandros do clube, ele sabe os problemas que o Cruzeiro passa. Eu não sei se nesse momento o Alvimar pegaria, mesmo tendo o apoio do Pedro e de outros. O momento é muito complicado e eu acho que ele está com uma vida muito tranquila nesse momento. Eu ouvi de uma fonte muito próxima ao Alvimar que, pela primeira vez, até pela gravidade do que está acontecendo, ele cogita. Ah, que bom, então. Pela primeira vez, soube que aconteceram conversas nesse final de semana e que, pela primeira vez, ele cogitaria essa possibilidade. Não estou dizendo que ele aceitou, que ele está decidido. Soube que ele foi chamado pelo Pedro Lourenço para participar dessa reunião de hoje. Não consigo confirmar se ele está na reunião ou não, mas que ele foi convidado, eu soube que foi. E o Alvimar revelou a pessoas próximas que, pela primeira vez, ele cogita a possibilidade de participar, até porque está vendo o nível de gravidade
do que o Cruzeiro tá passando. Se Emanuel tivesse aqui, diria que era bala de prata. Seria. É a pessoa que pode... O Alvimar entende futebol, o Alvimar já viveu isso, ele tem credibilidade no conselho, ele tem credibilidade com a torcida, ele tem credibilidade com o mercado. O Alvimar é praticamente uma unanimidade no meio do futebol, nas pessoas que conviveram com ele. E talvez fosse a pessoa que conseguisse juntar todo mundo e falasse, ó, vamos tentar aqui pacificar e começar de novo, né? Seria uma possibilidade. Acho que das possibilidades que o Cruzeiro tem para conseguir botar todo mundo na mesa, zerar o jogo e começar de novo, acho que seria melhor. Até pela experiência que já tem, porque já foi presidente do Cruzeiro num período vitorioso. E um presidente vitorioso. Vencedor, né? Foi o presidente que ganhou a tríplice coroa. Assim, ninguém precisa entregar essa responsabilidade para o Alvimar, de cobrar, de esperar que ele faça o mesmo. Mas é um cara vivido, é um cara que tem credibilidade, é um cara que tem trânsito, né? É um cara que poderia botar a bola no chão e tentar zerar o jogo. Samuel Venâncio, você já tem novidades em cima do fato? Eu achei que tinha tido algum pique de conexão, foi não, né? Foi você que puxou o telefone pra apurar a notícia aí, né, Samuca? Pois é, era uma ligação. Eu tentei já. Repórter é bom, é outra coisa, hein? Eu tentei fazer uma ligação direta, João, pra já. Fala aqui e fala ao vivo, mas aí não dava pra entregar desse jeito. Mas aqui. A reunião terminou, você foi muito bem aí, o Alvimar realmente estava, mas nenhuma definição ainda. Amanhã terá uma nova rodada de conversa, tem muita gente disposta a ajudar, mas questão de garantias tem pesado também, para que ninguém vai sair colocando grana sem ter uma garantia. Então, uma nova conversa vai acontecer amanhã, mas até agora... nada definido para a solução imediata. Mas você falou aí, então estavam nesta reunião o Alvimar, o Pedro Lourenço, Paulo Henrique Pentanha Guimarães, o Regis Campos e o presidente Sérgio Santos Rodrigues. Vou seguir apurando aqui, mas a princípio a informação é essa, João. Nenhuma solução encontrada depois de mais de 3 horas de reunião. Deve ter pegado fogo essa reunião. Ô Samuel, mas você saberia nos dizer, nos contar qual que seria a solução esperada para essa reunião? O que foi proposto, o que foi pedido, o que querem, para que lado querem levar a questão? Então, os empresários, nessa primeira apuração, eles estão dispostos a ajudar, mas como que vai receber isso é o problema. Porque coloca 3, 4, 5 milhões e qual é a garantia? Cruzeiro hoje tem um monte de dívida, daqui a pouco transforma em SAF, a Sociedade Anônima do Futebol, aí muda até o CNPJ. Como que essas pessoas vão receber isso depois, as que estão ajudando? Então seria a primeira dificuldade. Então... olha, uma coisa importante, a SAF, pelo modelo que ela é feita, eu li o projeto todo da SAF de cabo a rabo, conversei com especialistas, o passivo do clube, ele pode se transformar em participações na SAF, pode se transformar em cotas de participação, em percentuais da SAF, né? Então tem uma série, caminho tem, se tiver boa vontade de todo mundo, disponibilidade financeira, né? Tem, eu não creio que esse seja o maior problema. Acho que deve estar pegando coisa ali também da questão política, né? Quem fica, quem sai, quem manda, quem não manda, o que cada um faz, o que é responsabilidade de quem, né? Ô João, só para acrescentar, você falou agora há pouco no último bloco sobre o Alvimar, e uma pessoa que eu confio muito e que tem proximidade com o Alvimar me mandou uma mensagem aqui, olha, em agosto eu conversei com o Alvimar e ele me falou que toparia repensar o posicionamento e ser presidente do Cruzeiro novamente. Então que vai ao encontro do que você falou agora há pouco. São ideias que são convergentes. E eu tinha tido a notícia mais cedo, como eu relatei aqui, que o Alvimar havia sido convidado pelo Pedrinho, ele foi lá pelo Pedrinho, convidado pelo Pedrinho para participar da reunião. A informação que eu tenho é que o desejo do Pedrinho é que o Alvimar assuma o Cruzeiro. Em qual condição, não sei. Se o Alvimar toca a SAF, o Sérgio toca o clube, se o Alvimar assume o clube, se chama um novo momento e faz uma outra eleição... com o Sérgio saindo, se o Sérgio toca o clube, o Alvimar é o homem do futebol, não sei qual condição, não sei, isso inclusive parece que seria discutido na reunião hoje,
mas o desejo do Pedrinho seria de que o Alvimar tocasse, e pelo que eu ouvi e apurei, o Pedrinho estaria disposto a colocar dinheiro no Cruzeiro, buscar pessoas para ajudar, desde que o Alvimar estivesse à frente do projeto. Foi isso que apurei, e com essa informação trazida pelo Samuel, de que o Alvimar participou da reunião, então, bingo, tá aí a informação completa do que trouxe e antecipou a Itatiaia.